Notícia de mais um aumento deixou os motoristas preocupados, principalmente quem trabalha com o veículo. Tá complicado, né, mano? Tá bem complicado. Eu tô gastando em média de R$80 por dia aí de combustível, né? Com o novo reajuste, o litro da gasolina deve superar os R$ 5,00. Como o aumento foi expressivo, eu acredito que a partir de hoje, a qualquer momento, alguns postos já começam a repassar esse aumento, né? Cada um define o seu de acordo com a sua necessidade e de acordo com a sua situação. Apenas do dia 1º de janeiro para cá, a Petrobras anunciou aumentos no preço da gasolina que chegam a 22%. O diesel, quase 11%. Mas e de quem é a culpa? Há 4 anos, os derivados do petróleo são reajustados no Brasil de acordo com o preço do barril do petróleo no mercado internacional, que é cotado em dólar. Como o produto só tem subido e o real só desvalorizado, a Petrobras tem repassado o aumento dos custos para o consumidor. O problema é que isso tem acontecido com cada vez mais frequência. E se o governo federal mandar a Petrobras baixar o preço da gasolina? Não é bem assim, não. A empresa não é uma estatal e o poder do governo nela é limitado. A Petrobras é uma empresa de economia mista. Ela tem capital misto. Tem uma parte do governo público e tem uma parte privada, que são as ações que estão circulando na Bolsa de Valores. Se o governo quiser interferir no preço do combustível, ele não pode tomar decisões isoladas, sem passar pelo conselho da Petrobras, e dependendo da decisão que ele for tomar, ele vai desgostar os outros acionistas, que são os 49% que estão no mercado. O especialista no mercado de combustíveis destaca que a culpa também não é do dono dos postos. Na formação do preço do litro da gasolina, a distribuição e a revenda correspondem a apenas 13% dos custos. A maior parte, 44%, é imposto. Se o governo quiser realmente baixar o preço dos combustíveis, ele tem que mexer nos impostos que ele recebe. Algo que a gente não acredita que vai acontecer agora em função de todos os problemas de desembolso que tivemos aí com o auxílio emergencial, esse tipo de coisa. Para tentar controlar o preço da gasolina e do diesel, o governo federal propôs mudanças na cobrança do ICMS, de responsabilidade dos estados. O Comitê Nacional dos Secretários da Fazenda publicou uma nota criticando a proposta. Em Goiás, por exemplo, o imposto nos combustíveis corresponde a 25% da arrecadação com ICMS. A União está tentando transferir a responsabilidade de um problema que é maior aos estados. E aos estados, ele tem uma pequena parcela na formação desse custo dos combustíveis, de uma forma geral. E grande parte do custo do combustível hoje é gerada pela política de preços da Petrobras. Então, ainda que houvesse essa possibilidade, coisa que hoje é impossível, porque os estados estão incapacitados de fazer qualquer renúncia de receita, tendo em vista a elevação de gastos em decorrência da pandemia, e a situação fiscal do estado hoje não permite fazer. A lei de responsabilidade fiscal, ela impede que o estado possa abrir mão de receitas. E para complicar ainda mais esse beco aparentemente sem saída, no Brasil, 95% do mercado de refino de combustíveis está concentrado nas mãos de apenas uma empresa, a Petrobras. A falta de concorrência é mais um fator que contribui para o combustível ser tão caro no Brasil. Nós só temos uma refinaria, por enquanto, privada, competindo, entre aspas, com a Petrobras, porque não tem como competir você com uma refinaria só. Ela atende apenas o mercado do Rio de Janeiro e Grande Rio, né? Não tem capacidade de se expandir. Então, nós estamos falando de um mercado que está sob comando de uma empresa só.